Santos tá num bom momento e um dos responsáveis por isso é esse cara aqui, ó, Léo Batistão, que agora tá voando no Peixão. Ah, boa fase no Santos. Desde que chegou no time em agosto do ano passado, Léo Batistão tem vivido o melhor momento no Peixe. A minha passagem no ano passado foi muito rápida, eu tive uma lesão um pouco séria, né? Então, quando estava decolando bem fisicamente, tive que parei bruscamente, né? Então, isso contou bastante. No último jogo contra o Cuiabá, Léo Batistão fez um golaço logo aos 2 minutos de partida. Ajeitou, dominou, Léo Batistão! Além do gol, deu essa assistência aí para Marcos Leonardo. Até agora, são 4 gols na temporada, sendo 3 em menos de um mês. Desempenho essencial para a boa fase do Peixe. Para ajudar a equipe, ele não esconde a posição que prefere jogar. Essa liberdade de movimento é onde eu me sinto mais confortável. Aí quando eu jogo centroavante 9 sozinho ali, é onde eu me perco um pouco. Natural de Santos, Léo Batistão começou a carreira dele como jogador, assim como esses meninos que estão aqui, em uma quadra de futsal. Inclusive participou de vários campeonatos aqui da cidade, se destacava nas partidas. E olha que com essa idade aí, ele até já treinava as entrevistas que ele ia dar depois. A gente veio treinando muito para conseguir a classificação. A gente veio muito pensativo para esse jogo e com a ajuda do grupo a gente conseguiu a vitória. E nessa época o Léo Batistão também tinha um rival dentro de quadra, sabe quem? O menino Ney, que é o parça dele. Enfrentei sim o Neymar, infelizmente enfrentei ele, perdi para ele, mas pelo menos perdi para um top mundial, né? Um dos melhores jogadores do mundo. Mas também jogaram juntos na Portuguesa Santista. E foi maravilhoso jogar com ele. Lembro de muitos jogos que eu joguei com o Ney e sempre foi muito bom. Raramente a gente perdia. No ano passado, quando o parceiro soube que o Batistão tinha assinado com o Santos, rolou até chamada de vídeo. Salve, Ney! Conhece? Tô em casa aqui, agora é Peixão, cara. Aí, moleque, parabéns, sucesso, seja bem-vindo e faça um discurso pro nosso Peixe aí. Obrigado, irmão, feliz demais. Tamo junto. Te amo, tá? Te amo, irmão. Beijo, irmão. Com Deus, abraço. E a ideia de um dia jogarem juntos novamente, hein, Léo? A vontade da gente jogar junto é mútua, espero que aconteça e claro que no Santos, né? Enquanto isso não acontece, é a vez do Léo Batistão fazer o nome dele nos gramados brasileiros. Agora tô em casa, cheguei, que é Santos. É do Peixe, é do Santos!